começando mais um vídeo aqui nesse canal. Pois é, hoje tá escuro? Não, acho que tá melhor, né? Tá bom. Hoje, deixa eu olhar aqui, que a situação aqui tá complicada. Hoje, eu vou cuidar dessas medechas, porque mais tarde eu vou com a Laura assistir o filme da Barbie. Pois é. Lava cabelinho, porque tá podre. Tá bem oleoso. Como eu falei, né? A raiz do meu cabelo é muito oleosa. Então, eu vou dar uma lavadinha no cabelo. E vou organizar as coisas aqui. Porque eu quero assistir esse filme cedo. Quero ir à tarde. Quero assistir filme da Barbie hoje. Vou aproveitar e vou lavar com esse restinho aqui, né? Que já tá no finalzinho desse shampoo de argila. Que eu já tenho ele faz um tempinho. Tá até marcado aqui. Não sei porque ficou marcado desse jeito aqui, mas eu vou usar ele. Já tá no finalzinho também, que eu uso bastante. Bastante não, eu uso ele mais ou menos uma vez por semana, ou então a cada 15 dias. Mas já tá no finalzinho, né? Já tá acabando. Então, hoje, como essa semana eu só fiz lavar o cabelo normal com shampoo, né? Normal, que eu deixo lá no banheiro. Que acho que é o Pantene. É o Pantene. O Pantene de bambu. Aí hoje eu vou lavar com esse daqui. Já tô pronta. Lookinho, uma sandalinha no pé, e é isso. Tô pronta pra ir pro... assistir o filme da Barbie. Bom dia, gente. Olha o filme da Barbie, acho que eu vou ontem. Eu acho que o ar-condicionado tava muito gelado. Então eu passei a noite inteira com dor de cabeça. Pensei numa noite mal dormida e horrível. Me acordei com dor de cabeça, nariz entupido. Já tomei remédio, né? Já tô medicada, tá tudo certinho. Vocês viram que ontem a gente tirou até foto? Pois é, a gente tirou até foto na caixa. Né? Não podia faltar. Você vai assistir o filme da Barbie, tem a caixa lá e você não tirar uma foto, vou aproveitar, né? Sobre o filme, o filme é assim, tem muitas questões, muitas e muitas questões ali. É um filme realmente pra você sentar e comentar sobre, sabe? Muita coisinha ali. Eu acho que pra poder falar sobre o filme da Barbie, eu acho que eu teria que fazer um vídeo só pra falar sobre o filme da Barbie. Não é questão de, ah, não, mas você tá sendo conservadora, ah, você tá sendo lacradora. Se você for de uma forma ou de outra, você vai entender só aquilo que a sua mentalidade, assim, você já foi já focada pra aquilo ali. Agora, se você for aberto, né, também já muda de figura. Mas é aquela coisa, eu acho que depende de cada um. Quem brincou de Barbie, né? A menina que brincou de Barbie vai ter um posicionamento, vai pensar de uma forma, vai entender de uma forma. E aquela que nunca brincou de Barbie vai entender de outra. E aquela pessoa que é mais nova também vai entender de outra forma. É isso. Mas pra comentar a respeito do filme, eu acho que tem que fazer um vídeo só sobre isso. Mas mais pra frente lá. Como hoje eu tô meio baqueada, não tem muita coisa pra fazer, né? Mas também não posso deixar de fazer as coisas porque o mundo não para, porque eu estou com uma dor de cabeça, porque a sinusite está atacada. E é isso, vamos reagir, vamos organizar as coisas que tem que fazer, né? E é isso. Ontem eu nem mostrei o look completo, né? Mostrei assim, né? Sandalinha,
Mas deixa eu mostrar de perto para vocês a sandália, né, que eu comprei. Ela é novidade, né, na Renner, né? Muito, muito, muito confortável. Achei ela bem estilosa. Deixa eu mostrar aqui com detalhes para vocês. Deixa eu virar a câmera aqui. Eu vou colocar no pé para mostrar para vocês como ela é bem confortável. Eu deixei ela aqui porque fui para a rua, né? E quando eu cheguei eu não limpei. Mas olha só, gente. Ela é acolchoada, sabe? Mas ela é bem confortável. É tipo aquelas sandálias flatform. Tipo, não. É uma flatform, só que ela é acolchoada. E ela é muito, muito, muito confortável. Inclusive, ontem eu estava toda Renner. Pois é, minha gente. Eu estava da cabeça aos pés Renner. A bolsa eu já mostrei aqui no vídeo anterior, né? Mostrei com detalhes a bolsa. E a sandália eu tô mostrando agora. Mas eu vou deixar o link da sandália aqui embaixo, né? Aqui na descrição do vídeo. Se vocês tiverem interesse, vai lá. Tem o meu cupom também, Carla Cavalcante, né? Que eu também vou deixar aqui embaixo. Se você estiver interessado, vai lá. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. Se você comprar sandália também, você vai amar como eu. E é isso. Vamos lá. Vamos agilizar as coisas. Piscou e eu já tô aqui pintando as unhas. As unhas já secaram, já troquei de roupa, inclusive já estamos no final da tarde. Aí o que que eu tô fazendo? Eu peguei uma espátula agora e tô tirando o papel contact desse móvelzinho aqui. Por quê? Porque ele era todo branco, não, ele é dessa cor. E eu coloquei papel contact nele todo, né? Porque ele era um rack. Mas como eu me mudei, vim aqui pro apartamento, então a gente resolveu fazer uma estante. Aí ficou o resto de papel contact aqui. E tá muito feio, muito, muito feio. Então eu peguei a espátula e tô tirando, mas tá dando tanto trabalho. Pense no trabalho que isso está me dando. Que eu estou pensando seriamente, nunca mais na minha vida colocar papel contact nesse tipo de móvel. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu acendi a luz aqui porque já tá escuro, né? Tá escuro não, tá começando a ficar escuro. Olha só, a baguncinha generalizada aqui. Tá vendo? O trabalho que isso tá me dando. Ele grudou de um jeito, sabe? Que eu só consigo tirar na espátula e ele não ficou um papel. Como ele é, realmente, ele ficou como se fosse um plástico. Isso tá me dando uma dor de cabeça do querer. Mas é isso, né? Falta esse pedacinho aqui. E ainda tem mais esse outro. Mas esse outro acho que eu vou deixar pra outro dia, porque eu já tô com os braços que eu não aguento. Vou só finalizar esse daqui. Mas ainda ficou um restinho de cola aqui. Mas eu vou passar só um paninho. Já coloquei até as coisas no lugar aqui. E vou começar a limpar. Fazer uma mini faxininha. Que ó, já coloquei até um monte de coisa aqui que vai pro lixo. E eu tô dando uma geral aqui. Essa parte aqui eu só vou deixar pra próxima semana. Porque eu já tô com o braço que eu não aguento.